nível de metragem aumenta quando falamos dele. O Striker 1, Neori vs Tsubasa com seu chute de trivela, é tão apelão quanto esse jogador. Seu chute com bola curva é a prova que as leis da física são capazes de compreender as zoeiras de Feder Kitsch sobre seus jogadores mito. Hoje o tio narrador vai falar sobre um dos bons jogos lançados para o 32X. Você puxa saco de Forza, Gran Turismo 7, Need for Speed e seus joguinhos em alta definição. Esqueça todos esses jogos, vamos falar de algo maior. Claro que estou falando de Virtua Racing e Deluxe. Contemple sua abertura épica, tempos que não voltam mais, blá blá, choro só de ver isso. Virtua Racing, você mora no meu coração e não paga aluguel. Mas vamos parar com a viadagem, manter o profissionalismo e seguir com essa bagaça. Falar tanto me deixou como uma baita sede. Peço a vocês, amiguinhos bagacentos, que deixem aquele like maroto, curta e compartilhem suas redes sociais. Bem, para matar a minha sede, vou tomar o melhor sabor brasileiro e jogar o Mario Kart de boa. Até a próxima, amiguinhos. Fui. A segunda fase se passa em Inner City, ou seja, no subúrbio, na parte onde a criminalidade tem um domínio ainda maior. A sua Solid Prair que tem uma levada de groove com um toque de jazz simplesmente sensacional. Sabe só essa batida, maneiro. Conseguiram melhorar de forma agradável e com uma certa sofisticação tanto nos gráficos, na sua jogabilidade e principalmente em sua Solid Track, que é excelente. Mostrando que use coxa e majava mesmo dos Paranauê e não tava de bobeira. Que árbitro mais bugado esse aí, né? Arnaldo. Tem que ver a dificuldade do espetáculo. Jogo difícil, jogo catimbado, concordo com essa frustidão que tá dizendo. Como eu não me meto também na parte técnica, eu não gosto de se meter na parte da arbitragem. Dois personagens vindos de um jogo de luta para arcade do Sonic. Isso mesmo, um jogo de pancadaria do Sonic. Sonic the Fighters, o primeiro personagem é Beat Dynamite. Ele foi inspirado em dois personagens do jogo Dynamite Dukes de arcade e Master System lançado em 1988, são eles Bing Ping. E uma das coisas mais cômicas que já vi na vida jogando videogame é poder lutar contra o Hornet do Daytona USA, kkk, muito bom. Aí eu me pergunto. Que viagem é essa, véi? Da onde vem a miséria? Olá, tudo bem? Eu sou o Edu. Essa não é sua fala, seu demente. A SEGA queria que o público procurasse algo que lhes prendesse pelo entretenimento, que juntasse um grupo de pessoas para jogar e dar risada. Se aproveitando da experiência de usuário adquirida pelo Do Contra, vamos falar quanto à compatibilidade de alguns acessórios do Mega Drive no Nomad. Ao vivo. Você não faz mais parte do canal, é? Você recebeu um impeachment. Isso sai é um logo, dai, contratamos o Papai Noel. Contratar outra pessoa? Ho, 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 ho! Fala galera rapaziada do canal Gameólogos! Vou ficando por aqui, pois quero ser o primeiro a comer o peru da ceia. Feliz Natal a todos! Ho, ho, ho! O jogador mais detalhista perceberá a climatização fiel do jogo, elementos como neve ficam muito bonitos, dando dimensão do que o PlayStation era capaz de proporcionar. Então galera, tem novidade aí, eu mesmo que vou narrar os vídeos, vou dar aí um descanso pro tio narrador, limitar as funções dele. Pra quem não sabe, eu tava com um problema de compatibilidade com o uso de microfones no meu Mac, que é o que eu uso para editar os vídeos. Mas problema resolvido, então eu mesmo vou narrar. Vamos falar então de Sonic Adventure, que aliás é um dos jogos aí que
eu mais fiquei encantado quando eu vi. Pode parecer piada, não é? Primeiro jogo dessa lista, Wii Sports. Bem, vou explicar aqui. Pois é, eu falava isso. Mas você sabia que os carros tinham nomes? E que também eram inspirados em modelos reais? Pois é, galera, o nome do carro vermelho se chamava Cannibal e era inspirado na Ferrari 512 TR de 1991. O branco se chamava Sidewinder e era inspirado na Ferrari 288 GTO de 1985. O roxo se chamava Razor e era inspirado no Honda NSX. E por último, o azul, que se chamava Weasel e era inspirado no Porsche modelo 959. O Neo Geo CD teve muitos jogos bons, onde naturalmente prevalece o gênero de luta, que é uma vocação da SNK. Mas podemos citar algumas séries aqui. Muitas delas são portes do próprio MVS e Neo Geo AES, com conversões perfeitíssimas para o filho mais novo da SNK até aquele momento. A série de luta The King of Fighters. Metal Slug. A franquia Sonic Wings. O mito dos arcades Samurai Spirit, ou mais conhecido no ocidente como Samurai Shadow. The Last Blade e tantos outros. Por último, temos o Street of Rage. Bem, a cena que me lembra uma música é quando você pede ajuda pra polícia, né? Aperta o A e o especial e me lembra a música Polícia do Titãs. Número 1. Motivo número 1. Gamers são fiéis. Bem, em 99% dos casos isso é verdade. 99% também não, né? Eu acho que eu dei uma exagerada. Bem, eu acho que o vídeo vai ficar por aqui, porque a gente só sabe fazer vídeo baseado em informações de internet. Então é isso, pessoal. Desculpa. Isso é tudo pessoal. E agora, quem poderá me ajudar? Você! Bem, o Chapolin Colorado estava com uma agenda muito cheia. Até quis ajudar, mas devido a compromissos de importância maior, ele não pôde ajudar eu fazer esse review. Número 5. Na quinta posição, como vocês viram aí, tem o Vigilante Aiden, Second Vice. E a música aqui que fez, com certeza, se tornar inesquecível é a Rock My Blues. Sim, um belíssimo solo aí de guitarra, coisa linda. Mais do que números, eu vejo pessoas de diferentes credos, posição política, etnias, gostos e pensamentos, mas bem maior é o que nos une do que tudo aquilo que nos separa. E somos unidos por uma paixão, os videogames, e isso é o que importa. Mas é bom o jogador ficar atento, pois o mar não está para peixe e muito menos para golfinhos. Sim, piada infame. A próxima dica é para você que tem uma namorada que curte dançar. Bem, se ela é desse tipo, ou quem sabe também o seu namorado, né, gosta de dançar, uma dica que eu dou pra vocês é jogar qualquer versão aí do Just Dance. Mas eu vou deixar aqui a última versão do game que eu joguei, que é a Just Dance 2015. Mas se alguém tiver a mais atual, 2016, ou uma mais antiga aí, não tem nenhum problema não. Também tá valendo, também entra na lista.
E aí, galerinha do Gameólogos, tranquilo? Você deve estar estranhando essa voz, mas calma que eu explico direitinho. Sou o Thiago Sampaio do site Game Magazine e estou lisonjeado de estar fazendo essa participação especial aqui no canal. Fala aí, galera que acompanha o canal Gameólogos, tudo bem com vocês? Meu nome é Dante, sou da fanpage Sub-Zero Amarelo e estou apresentando a quarta edição do Espaço Sub-Zero Amarelo, um quadro feito em parceria com o canal Gameólogos e a página. Então vamos falar um pouco dos cenários de The King of Fighters 96. Linha do canal Gameólogos, beleza? Aqui é o Dinossauro e eu tô pegando um espaço aqui do meu amigo do Contra aí, cara, que ele cedeu espaço aí pra gente gravar uns gameplay aí. E vim mostrar um pouquinho aí, galera, do jogo NES Remix, que reagiam conforme a situação da partida. Em certas partes, durante a partida, a torcida começa a cantar. Não dá pra entender ao certo o que está sendo cantado pela torcida, devido ao som ser meio embolado. Mas quando criança eu imaginava que a torcida estava cantando Renova o Escanteio. Não me perguntem por quê. Eu sou Cadu, do canal Cata Cartucho, e vou falar sobre algumas inovações do game e alguns jogadores fictícios que se tornaram lendários. Pela primeira vez em um jogo de futebol, os jogadores obedecem os esquemas táticos, mesmo que a movimentação às vezes lembre a de um bailarino. É meio esquisito o jeito que os jogadores correm e voltam para recompor a marcação, mas deve-se ressalvar que os jogadores realizam movimentos e animações nunca antes vistos, como por exemplo dar bicicletas, peixinhos, voleio, colocar a mão no joelho enquanto cai ao melhor estilo Neymar e sair comemorando dando cambalhota em direção da torcida. Bem, o próximo game eu joguei muito na casa do meu vizinho que tinha Super Nintendo, é o Prehistoric Man. E tinha uma parte do jogo, né, que você comia alguns itens lá do McDonald's, isso presente em um jogo da Era das Cavernas. Então, a música que eu me lembrava era Homem Primata, da banda Titãs. Então confere um pedacinho aí, vê se não tem a ver. Homem Primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Homem Primata, capitalismo selvagem.